Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje vamos contar mais uma historinha da Ilude. Eu tenho um áudio aqui, tenho um relato aqui de um rapaz, de um obreiro da Ilude, um obreiro atual, que vai nos contar algumas coisas. E sempre você vai tirar as suas conclusões, porque o meu objetivo aqui não é tirar você da instituição. Não é fazer com que você saia da instituição que você está. Até porque não adianta você sair da Ilude e você ir na Me Engana Que Eu Gosto. Deixar de ser iludido, mas, né, ser enganado. Então, não adianta de nada. Você tem que ter sim um encontro com as escrituras e conhecer o verdadeiro Evangelho de Cristo. E graças a Deus, as pessoas estão vendo, através das denúncias, elas estão vendo e lendo, né, o verdadeiro Evangelho, percebendo que estão sendo iludidas, estão sendo enganadas. Nós vamos, então, eu vou ler para você o que esse rapaz ele mandou para mim, depois também vou estar colocando o áudio. Ele diz assim: Bom dia, Marcelo. Tenho um pequeno relato para passar aqui de Brasília. Como todos já sabem, está sendo construída uma mega catedral aqui para 10 mil pessoas. Estamos sendo pressionados e está cabuloso aqui. Além da cegueira anta, temos envelopes da coluna. Junto, tudo junto. Pensa, são duas cegueiras ao mesmo tempo. Essa semana, na reunião de obreiros, faltou 136 obreiros. A liderança está doida, porque estão com medo dos obreiros saberem a verdade. Ainda nos comparou com Ananias e Safira. O segredo é botar medo em vocês. O segredo é botar medo. E eu me lembro que quando foi construído o templo de Malandrão, o templo de Salomeu, né, na época, que foi gasto quase 1 bilhão de reais para a construção desse templo, foi também pegado dinheiro para colocar nas colunas, feito votos. No mínimo de 1.000 reais. As pessoas iriam mandar esse voto e iriam estar colocando seus nomes nas colunas do templo. E essas pessoas receberam a promessa de ficarem milionárias, riquíssimas, assim como foi o rei Salomão. Pois bem, conheço pessoas que tiraram do salário mais de 1.000 reais. E até hoje são pobres, né? Isso é o que acontece. E agora também lá em Brasília vão fazer a mesma coisa e vão aplicar o mesmo golpe da riqueza. Quem der será riquíssimo. Quem der o voto, e são duas, na verdade. São dois votos, a cegueira anta e mais o voto das colunas. Olha só. E os pastores, os obreiros, sempre são pressionados a estarem arrecadando cada vez mais para a Ilude, né? Isso aqui é mais uma historinha aqui que eu estou contando da Ilude, um participante da Ilude me mandando esta mensagem, né? E nos colocou medo, maldição, né? Então, ainda nos comparou com Ananias e Safira e nos colocou medo e maldição. E a gente não, se a gente não sacrificar, é claro, olha só. E a gente, se a gente não sacrificar, é claro que eu não vou, né? Ele dá uma risada aqui. Chega de tanta pressão e medo, nem dízimo eu dou mais. E estou me sentindo ótimo. Marcelo, percebi que as coisas até
começaram a andar. Acredita? Estou há 15 anos na Ilude e a minha esposa há 18. Se fosse por mim, eu já nem ia mais. Estou por causa dela ainda. Por favor, não me identifique. Porque as ameaças aqui são muitas. Então nós vamos ouvir um relato desse rapaz obreiro da Ilude, né? Que ele nos mandou. E você vai tirar suas próprias conclusões. Vamos ouvir. Oi, Marcelo, bom dia, tudo bom? Eu sou um amigo aqui de Brasília, queria contar um pequeno relato, né? Eu trabalhava, Marcelo, com um casal de empresários da Ilude, né? E esse casal de empresário, eles, na verdade, estão falidos. Por quê, Marcelo? Como eu era um secretário executivo, eu estava a par de todas as contas deles, né? Sacrifícios que eles faziam na Ilude, né? Sacrifício, entre aspas. Essa amiga minha, ela... Eu considerava amiga, não era somente colaborador, mas eu considerava amiga. Marcelo, ele sacrificava valores altíssimos. Ela vendeu a sua casa de 10 milhões de reais, Lago Norte, aqui no DF, né? Ela colocou um Maserati no valor de 1 milhão de reais no altar, né? Altar. E ela colocou apartamentos no valor de 5 milhões aqui na Asa Sul. E esse apartamento, cujo hoje mora diretores da Record, né? Nesse apartamento. Não sei o que eles fizeram com o carro, não sei o que eles fizeram com a mansão, mas eu só sei, Marcelo, que esses amigos meus, eles estão falidos. Não sou mais milionário, né? A Ilude, né? A Ilude pensa que eles são ricos. Sim, a Ilude pensa que eles são ricos, porque pegam eles no colo, bajulam eles. Esse amigo meu, ele ganha bem, porque ele é funcionário público, né, no setor federal, então o que sustenta eles ainda são isso. Mas mesmo assim, Marcelo, eles são muito inocentes. Continuam na igreja, continuam indo, sacrificando, nunca pararam de sacrificar, mesmo tendo perdido tudo. Vou te contar o nome de um pastor. Esse pastor se chama Oswaldo Alves. Marcelo, esse pastor não era nem época de cegueira santa, né, na Ilude. Não era nem época, ele pediu ela 500 mil reais, Marcelo. O que que ela fez? Ela foi no banco no dia, ela insistiu com a gerente para sacar 500 mil em dinheiro. Ela insistiu tanto com a gerente que ela conseguiu sacar, saiu com malas em dinheiro. Ela deixou aqui, ô Marcelo, na Catedral de Brasília, no estacionamento, essas malas de dinheiro, que foi para São Paulo. Eu não sei como que essa mala de dinheiro passou no avião, porque foi de avião para São Paulo. Tanto que eu fiquei sabendo que esse pastor, ele ficou de castigo, recebeu uma bronca, mas eu sei que esse dinheiro, Marcelo, ficou em nome de um certo obreiro, que era amigo desse pastor. Eles compraram carro com esse dinheiro, compraram apartamento. Então, assim, foi uma confusão. Tanto que ele ficou de castigo, foi para uma igreja pequena, e foi essa confusão. E assim, Marcelo, é muito difícil, porque a gente começou a abrir os olhos em relação aos vídeos. Eu me encontro ainda no corpo de obreiros, não saí, por causa da minha esposa, que ainda está lutando, porque agora que ela começou a ver os vídeos, ela começou a abrir a visão. Eu, na verdade, estou acompanhando os vídeos já tem 3 anos, Marcelo, sabe, nessa angústia silenciosa, como diz o Davi, né, nessa angústia silenciosa, porque hoje eu já não sacrifico, hoje eu já não dizimo. Por quê? Porque eu vi que minha vida começou a andar depois que eu parei de fazer isso, né. Estamos sendo pressionados, né? Aqui em Brasília, Marcelo, está sendo construído um mega templo para 10 mil pessoas. Estamos em época de cegueira santa. Além da cegueira, tem o envelope da cegueira, tem o envelope das colunas, que você é pressionado a pegar os dois envelopes. E se a gente não sacrificar, a gente é comparado a Ananias e Safira, que a gente vai morrer. Tá um terror na nossa mente. Só que eu não ligo mais, porque os meus olhos se abriram, a palavra de Deus, ela me libertou, sabe? Eu comecei a ver as pregações do Rodrigo Andrade, do Davi Vieira, né? Do Jair mais a Ana, do Bispo Alfredo. Então, assim, isso me despertou bastante, os seus vídeos têm me ajudado, né?
também. A minha esposa começou a ver os vídeos do Davi Vieira e isso abriu a mente dela pra geral. Tanto que até ela parou de fazer a cegueira, nem ela tá fazendo mais, graças a Deus. Eu não sei, assim, da parte dela, o que ela tá esperando pra sair. Mas se fosse por mim, Marcelo, eu já teria saído. E eu tenho muitos amigos, Marcelo, que são milionários, né? Que são ex-milionários, na verdade, que perderam tudo, porque essas promessas são muito falsas. Eu, assim, dentro de mim, eu acreditava, sabe, Marcelo? Eu fazia, eu fui líder, eu corria atrás, eu sacrificava, eu batia as minhas metas financeiras. Eu só comecei a identificar, Marcelo, a falsidade, porque eu cheguei a ser para e-board, eu tinha um desejo, fazer uma burnout e tal. Só que, para mim entrar, Marcelo, eu teria que fazer a tal da vasectomia, só que eu não concordei com isso. Não concordei, eu falei que o meu sonho era ser pai, e eu tenho esse desejo. Então, eu não concordei em matar o sonho de Deus, porque filhos são bênçãos de Deus, não é verdade? Eu tenho um amigo, Marcelo, de 25 anos, que ele foi para a obra e ele foi obrigado a fazer. Ele fez vasectomia. Se ele não tivesse feito, ele não teria ido para a obra. E eu creio que ele está sofrendo, Marcelo. Eu tenho certeza que ele não vai ficar muito tempo e ele vai se arrepender por ter feito a cirurgia obrigatória. Então, assim, esse é o meu relato, tá bom? Eu sou uma amiga aqui de Brasília. Esse é o meu relato. E eu tenho muitos outros relatos, porque são anos na Ilude. Anos e anos. Eu, 15 anos, minha esposa, 18 anos, entendeu? E tenho muitos relatos. Assim que eu tiver a oportunidade, eu vou contar mais, para abrir os olhos de muitas pessoas, assim como vocês têm nos ajudado, tá bom? Que Deus abençoe vocês, né? O Bispo Alfredo, Jair, a Ana, o Rodrigo Andrade, o Davi Vieira, né? O Profeta Nervosão e todos os outros canais, tá bom? Que Deus abençoe e tenha um bom dia. Então tire as suas próprias conclusões. Eu tive que mudar a voz do rapaz por medo, né? Ele pediu para mudar a voz, para ninguém o conhecer. Mas tá aí. Mais uma historinha da vida real da Ilude, cujo dono é o Didi, chefe dos patralhões. Chefe dos patralhões. Tá bom? Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você ainda não ativou as notificações, ative. E também se inscreva nos canais de denúncias que estão aqui na descrição. Um forte abraço.